direito, as coisas começam agora. Pessoal, estamos aqui com dois caras ícones, pelo menos pra mim e certamente pro Brasil. E é uma satisfação grande receber vocês. O grande Topo tá aqui do lado e o Douglas Carvalho, que é uma prazer. Figura. Muito obrigado, cara, pela obrigado, presença. Obrigado, né? Satisfação valeu. Nossa ele tá aqui. Show de bola. Eu que assisti eles andando de jet lá em, sei lá, em 97. 98, e agora a satisfação de estar junto com vocês aqui. Agora, meu amigo, e aí? E o Jet? É, não, pra mim, cara, é um prazer estar aqui com vocês. Né? É muito importante a gente retribuir um pouco o que o esporte proporcionou pra gente. Né? Eu voltei agora a morar numa cidade mais sossegada, então eu quis reativar também esses laços aí, reencontrar os amigos. E o que nós pudemos fazer aí pra auxiliar no desenvolvimento do esporte? Eu e o Toca, a gente já tinha até conversado antes que legal. A respeito disso, agora vamos unir essas forças aí pra gente retribuir um pouco do esporte proporcionou pra gente. E você, Toca? Uma longa história também do jet, hein, cara? Faz tempo. Quanto tempo você anda de jet, cara? Mais de 20 anos. E você hoje, você ainda continua vivendo do jet? Mais ou menos. Hoje eu tenho outras atividades, que eu trabalho com umas empresas grandes, mas continuo, amo sempre, isso aqui. Sempre não, amando. Nunca abandonei. Amando. Nunca abandonei, sempre... Bom, deixando um espaço pro jet. E a gente teve, mudou a vida, tá com o filho, mudou. E agora que a criançada começou a crescer, a gente pode tentar voltar ativa de novo e andar. Vai ter uma categoria nova aí, entendeu? Mas vamos entrar de novo. Mas, e conta uma. Assim, uma curiosidade de mundial, você participou de mundial, você correu mundial, você foi no mundial também? Nós fomos juntos várias vezes. Que legal, cara. E como é que é essa experiência de estar lá em Ravazul e de correr junto com essa turma toda? Ah, é muito legal, né? Eu, na verdade, acredito que eu fui um dos precursores aí do mundial. Na época não tinha GPS, eu ia e a galera que ia atrás de mim seguindo o carro, porque não tinha mapa, né? Então assim, foi uma experiência muito boa na época que nós competíamos lá, que a gente começou, meu primeiro mundial foi em 93, eu tinha 16 anos. Então foi assim, o Brasil era muito pouco conhecido, né? A gente era muito discriminado, sim. Naquela época o americano sempre foi muito barrista, o americano naquela época judiava mais ainda da gente, né? Mas aí nós fomos quebrando essas barreiras aí, depois veio o Lenz, o Paulo, os estádios, eu tô falando, o Joãozinho Cairala também, né? Que teve bons resultados lá. Aí tem o Davi agora, que tá competindo, então assim, eu fico muito orgulhoso de ter, de alguma forma, contribuído para abrir essa porta, assim, sabe? E agora a história para contar tem várias, né? Eu tô, que a gente era da equipe mais pobre do jet, não era do Zico, então... Tem muita história. Chegavam lá, vocês alugavam um jet, pegavam emprestado, andavam, como é que era assim? O primeiro mundial que eu fui, na época os jets eram mais baratos. Então a gente andava no jet ski praticamente original, então custava 5, 6 mil dólares um jet ski lá. Então a gente tinha condição de comprar. Você gastava uns 7 mil dólares e você tinha um jet ski para competir lá no mundial. Mas aí nos primeiros anos a gente não comprava lá. Depois que a fase foi. As coisas ficaram mais caras, inclusive a gente foi pro mundial já e levando jet ski na mala daqui do Brasil. Tá brincando. Um levava o motor, outro levava o carro. Levava o quê mesmo? Não, o Thiago me contou também que você trouxe um jet na mala. Hoje não dá mais pra fazer isso, né? Mas naquela época acho que até daria pra fazer. Levava o motor na bagagem de mão nas costas. É. Que isso que é amor pelo esporte. Isso que é amor. E é brabo, né? Lá, como é que foi lá o mundial? Você lembra o seu segundo? Sim, em 98. Não, só você não vai lá. As portas pro jet ski lá. Sim. A gente conseguiu chegar em segundo no mundial. O melhor resultado do Brasil. Como aí. País. Como né? País. Legal, pô, então, fantástico. Como delegação. Como delegação. A gente chegou em segundo. 15, 20 atletas. Ganhamos. Então a gente foi em segundo. Perdemos só os Estados Unidos, que eles têm finalizar, eu queria fazer uma pergunta pra vocês. Como é que começou o jet na sua vida? Na minha vida?
paixão, né? Fui andar com o Bueno a primeira vez, foi uma locação de esqui no Guarujá, e, meu, é paixão. E você, cara? Meu pai sempre foi um grande incentivador, o Tocuês. Meu pai também fez assim, ele ajudou muito o jet ski no Brasil, porque ele incentivou o Thiaguinho. O Thiago começou também com o incentivo do meu pai, incentivou o pai dele a comprar, ele ajudava muito. Ele era muito apaixonado por isso hoje. Então ele, na época que eu não tinha nascido ainda, ele tinha um cara que montava também, corria de moto. Chamava Edmar Ferreira, quem mexe com moto é o Casarinho, ele correu muito com ele. Barulho Casarinho, ele é barulho dele. E ele era, corria de moto e meu pai prometeu pra ele que se ele fosse campeão aqui no Brasil, meu pai ia patrocinar pra ele correr o mundial de moto. Eu não era mais de moto. E aí assim aconteceu, ele foi campeão, meu pai também foi lá, representou o Brasil. Mataram os três, quatro anos disso, eu nasci. E aí quando isso aconteceu, eu nasci, fui crescendo e tal. Quando eu tinha 12, 13 anos, o Edmar tinha uma fazenda. E ele convidou a gente pra ir lá. E o filho do Edmar corria de jet ski. E morava nos Estados Unidos, Patrick. Então, o meu pai ter ajudado um cara lá no passado, ele foi retribuiu o sonho até do meu pai de eu poder entrar no esporte e ele ser realizado na infância. Então foi assim que eu comecei a fazer uma apelação dele. Ela retornou e aí começou a abrir essa história do seu pai. Eu sempre ouço falar do seu pai, engraçado, né? Porque a gente tem uma turma grande, mas sempre eu posso comer. Mas é uma boa mensagem para deixar sempre estar assistindo. Sempre quando a gente faz o bem acaba voltando. Eu não tenho dúvida disso. Realmente, muito obrigado, viu?